Você sabia que a cachoeira mais alta do mundo fica na Venezuela? Ela se chama Salto Ángel e tem quase 1000 metros de altura. A água cai de uma montanha chamada Ollantaytambo, no meio da selva amazônica. A queda é tão alta que parte da água evapora antes mesmo de chegar ao chão. O lugar foi descoberto por um piloto americano chamado Jimmy Angel em 1933. Hoje é um dos destinos turísticos mais impressionantes da América do Sul. O som e a vista da cachoeira criam uma das paisagens mais grandiosas do planeta. Curtiu essa curiosidade? Então se inscreve no canal e fica ligado nos próximos vídeos.